Pense muito comigo. Olha só como esse espelho me deixa muito, muito, muito babão. Aí, ó, o que acontece? Então, alguma novidade do Vale Paraíso? Não. O quê? Você é um inútil. Estou procurando a Ana. Sai agora mesmo. Estou com fome. E frio. E frio. Do Vale Paraíso? Não. O quê? Então, alguma novidade do Vale Paraíso? Não. O quê? Você é um inútil. Estou procurando a Ana. Saia pra caçar agora mesmo. Estou com fome. E frio. E cansado. E triste. E sozinho. Se tivesse caçado mais maçaricos no... Maçaricos no outono, estaríamos bem. Me thinks there is another little piggy in the bath. Right. I may never get used to that. Hello. Babies. La la la.